O quadro atual de Rolândia em relação à dengue não está nada bom. Hoje, Rolândia possui no total 674 notificações. Dessas, 103 foram descartadas, 169 confirmados e 402 aguardam por resultados dos exames. Ou seja, o município já se enquadra em um estado técnico de epidemia. Uma ação será realizada nos próximos dias 24, 25 e 26 de abril em toda a cidade agentes de endemias bem como a ajuda de cidadãos de Rolândia como voluntários farão a varredura nos bairros da cidade bom nós tivemos um grande aumento do número de casos notificados e confirmados de dengue então partindo disso a, a secretaria de saúde né com o apoio da, da comunidade de todos os setores da prefeitura está organizando um uma remoção técnica dos criadores do mosquito da dengue. Né? Então, vão, vai ser passado em todo o município, é, em todas as residências, né, 100% do município, para re remover esses possíveis criadores. Né? Então, uma ação bem grande, que vai, que deve envolver muita, muita gente para conseguir ter uma ação efetiva. Seguido disso, vai ser passado ao... A, a OBV costal, que é a, a máquina que passa o, o inseticida para eliminar a forma alada. Então é importante ter a remoção mecânica, que seria a remoção técnica dos criadouros, que é feita manualmente né, pelas pessoas, né, tanto os, os moradores quanto a equipe que vai desenvolver essa ação, e depois eliminar a forma alada, que é o, o mosquito, né, que vai ser eliminada pelo inseticida via costal. Bom, Alessio, isso ocorre já nos próximos dias aqui em Rolândia, né? como que a Secretaria orienta a população né, em toda essa ação, né, para que colabore realmente? É, essa ação ela está programada para sexta, sábado e domingo, então tem que ser uma ação muito rápida. É, vai ter um ponto de encontro lá no, na Igreja do Novo Horizonte para redistribuir os voluntários ao longo da cidade toda. Então, é, a prefeitura, a secretaria, ela pede que a população colabore. Tá? Estamos necessitando de voluntários também. Quem quiser participar desse, desse movimento, dessa ação, pode se dirigir hoje, né, dia 22, ao Nanuc, que vai ter um treinamento. Para repassar para esses voluntários quais são as ações básicas que eles devem seguir é, nessa remoção dos criadores. Né? E no dia 24, né, sexta-feira, na parte da manhã, às 8 horas, vai, se, vai ter, o pessoal vai se reunir lá né, na Igreja do Novo Horizonte para redistribuição nas áreas de trabalho. Alessio orienta os moradores que já quiserem realizar a limpeza dos quintais. Podem eliminar potes, tambores, verificar as calhas. Ele ainda lembra para deixar as janelas e portas abertas. Esse movimento ele visa né, a retirada dos criadores do mosquito. Então, qualquer recipiente, embalagem que acumule água, tambores de água que estejam descobertos, né, devem ser eliminados. Então, esses criadores é, vão ser coletados. Também a, a população pode auxiliar. É, verificando as calhas. Né? Muitas calhas elas têm, acumulam folha, acabam entupindo e acumula água, que acaba servindo de criadouro também. Então a população pode ajudar tanto na, na, no desentupimento das calhas, é, coletar os recipientes que estejam na, nas suas casas, já podem ir armazenando, até adiantando essa ação. E outra coisa que a população em geral pode colaborar é recepcionando né, os, os voluntários, os agentes, para é, fazer a vistoria e a coleta nos quintais. Tá? É importante que a população participe também nessa remoção, porque é uma ação rápida e necessita a colaboração de todos. É, também é necessário que todos é, deixem é, as janelas, as portas abertas, porque quando for passar o um inseticida, que vai ser feito em seguida da remoção, né, qual, é, vai, faz a remoção e depois passa o inseticida. Então é necessário que esse inseticida ele atinja também a parte interna, que muitas vezes o mosquito ele se encontra dentro das casas. Então é importante permitir o acesso, né, tanto dos agentes como dos voluntários, e manter as janelas abertas, as portas abertas para o inseticida. Precisa ter uma ação é, tanto fora do quintal quanto dentro do quintal. O mutirão ocorre nos dias 24, 25 e 26 de abril. Qualquer informação ou para quem quiser se voluntariar, entre em contato pelo 3906 1126.